Porquê o tema da tua crónica hoje ter a ver com medonhas? Eu explico. Olha, por causa de uma senhora medonha, com a qual um dia destes me cruzei no supermercado, fico que a balsa também vai ao corredor dos frescos e também pede desconto em cartão. A senhora, visivelmente perturbada e despenteada, porque eu, teoricamente, não lhe retribuí o bom dia, depois de ser indelicada duas vezes comigo, enquanto eu comprava 2 quilos de ameijoa vietnamita, que eu não compro uma ameijoa qualquer, ainda foi ter com a minha família para lhes dizer que eu era mal educada e estúpido. Eu agora digo... Estava lá a tua família? Não, estava a minha mãe. Não façam isso, que ela sabe. Ela sabe o demónio que tem em casa. Ai, seu filho, ela sabe o demónio que pariu. Ela sabe o demónio que pariu. Agora, a culpa é minha, eu confesso, não por não ter respondido à senhora, mas por quem manda a mira às compras da Almada. Aliás, dizia há pouco em bastidores do Manel Luís Goxa, por alguma razão, Cristo Rei está de braços abertos à espera de barco para a margem certa. Mas deixemos... Não fui eu que disse isto. Foste. Isto saiu da tua cabeça, como mas sempre. Mas deixemos de má língua e continuemos. Ter-me cruzado com esta senhora, vamos de forma simpática chamá-la de medonha dos congelados, deu-me uma ideia maravilhosa. Por que não começarmos a dar o exemplo, fazer a diferença? Por que não ajudarmos também nós, darmos de volta àqueles que tanto nos dão também, não é? E ajudarmos as medonhas. E imaginem, em vez de estar cada uma para o seu lado, uma medonha no barreiro, duas numa qualquer arrecadação em Foz de Coa, três no Canidelo, por que não juntarem-se em amizade? Aliás, eu acho que este é quase um serviço público que eu me proponho fazer. Estás a tentar, fazer. Então, criar um movimento das medonhas. Exatamente. Aliás, uma plataforma das temos cartazes e tudo. Podem mostrar os cartazes. Temos cartazes. Estão aliás, mostrando aos cartazes. Aliás, vocês veem para a Albertina que é uma medonha feliz. Ai, não. Exatamente. Medonhas unidas jamais serão vencidas. Medonhas unidas. Ai, que lindo. Ai, que momento lindo em televisão. Ai, que momento lindo. Isto é uma verdadeira manifestação. Por isso... E como então, mas olha lá, mas se uma medonha incomoda algumas pessoas, então muitas medonhas incomodam muito mas mais. Mas estão todos no mesmo bunker. A ideia, eu criei este plataforma. Ah, já há a página exatamente, no Facebook. É uma plataforma que eu hoje vos apresento, a minha nova plataforma, Medonhas Unidas. E porquê o bigode? Porque algumas têm. Algumas têm. Porque cada medonha que nasce gasta. Tem ensinamentos, quatro... isto tem dicas, tem ensinamentos então para todas as medonhas. Olha ali, Manuel. Por cada medonha que nasce, gastam-se 4 árvores. Para tapar. Para tapar a medonha. Então é assim, o mar leva tudo, o que é mau. Ah, pois o mar leva tudo, o que é mau. Menos a medonha. Tudo o que é mau, menos a medonha. O sol quando nasce. O sol quando nasce assusta-se com a medonha. Exatamente, lá está. Ora, o que é que nós pretendemos, portanto, juntar todas as medonhas deste país, estejam elas no Pragal, na Póvoa de Santo Adrião, na Gruta número 47, dizem vocês. Opa, isto é muito bom, desculpa lá. Acorda de manhã a sentir-se um farrapo, acabe com esse sofrimento. Não acorde. Esse lembrei-me da Albertina quando escrevi. Agora, dizem isto, juntar todas as medonhas da mesma plataforma não é nada de novo. Eu sei, eu quando criei isto, pois é que me lembrei que esta coisa de aglomerar num só local, muita gente feia, já tinha sido inventada quando se criou o Bloco de Esquerda. Mas descansem porque estas medonhas não têm quaisquer vinculações políticas. É uma plataforma, como se pode ver, Medonhas Unidas, com dicas úteis para todas as medonhas deste país, dicas para qualquer medonha que se preze. Esta é a plataforma, agora assumam a medonha que há em todos vós e bora lá clicar. Mas a plataforma já existe? Já existe, cliquem todos. Mas quê? Medonhas Unidas. Okay, cliquem em todos. Não, Medonhas em todos, Unidas. Com a mão esquerda. Porque... Até mas não há homens que são medonhos. Já só... vamos lá, já vamos lá. Isso é para cliquem a todos com a mão esquerda, porque a direita, para não variar, deve estar ou a afagar o rato ou a segurar o penico. Agora, para os que perguntam, esta plataforma é exclusiva para mulheres? Não, é para todos. Mulheres, homens, até para o Carlos Costa, se ele quiser.